Ora, boa gente! Temos este ser humano aqui. E está de uma pessoa que está mais que desfeita. Olha, deu-me o telequinesis. Com telequinesis eu posso pegar pessoas! Como assim? Não era esta pessoa. Era outra pessoa. Oh yeah! Sim! Deixa-a sair ao mesmo tempo. E também fazer outras coisas, também além disso. É. Pegar nestes móveis, fazer arrumações. Lá lá lá! Lá lá lá! Lá lá lá! Ok, tá. Muito bom. Grande arrumação. Quando os alienígenas vierem, vão logo dizer: epá, casa arrumada. Nem parece como nós. Ah, pois, foi o que fui fazer. Hoje, às shops. Ok, vamos aqui à Play Store. A 8, isto não é o Android. Que absurdo, pá! Epá, não podia ser mais que absurdo. Tu morreste com a tua cabeçada. Sinceramente. Ai ai, então para onde é que era? Ah, era ao lado. Muito obrigado, muito obrigado. Muito obrigadinho. Ok, vamos lá. Ah, eu sabia disto. Eu sabia deste ataque. Oh, Electronic Arts. Ai ai. Enfim. Slow motion! Ah, wait, não é esta letra. Não. É esta do slow-mo. Ok. Slow motion. E é assim que é constituído um ser humano. Não, e os alienígenas. E depois temos a aprender aqui. O alienígena gordo e o alienígena fêmea. Com uma grande bunda. Ai. Pumba, logo começar bem. Ah, ao menos eu não quero. Cala-te, estúpido, está fora. Cala-te. Tá bom, muito melhor, muito melhor. É, as férias da Páscoa fizeram bem. Ah, é para ali, ok. Então. Mas o raio de GPS. Vai ver já a porrada. Deixa-me agora. É pegar nas tralhas. Ok, o zombi. Não é um zombi, isto é um alienígena. Ai, ai, já estou a confundir os jogos. É do que dá ser um gamer assim que joga todo o tipo de jogos para dar disto. Claro. E vamos lá outra vez. Vamos lá aqui todos a correr. Yay! Não faço. Tá bem, já te abro. Oh. Ah, Esparta! Esta porta teve um blue screen. Como é que queres que eu te ajude? Estás bem? Olha, agora morre. Tá bem. Muito obrigado, monstrinho. Muito obrigado. Agora, vamos lá tratar disto. Avança. Vai-te embora, bicha! E pronto, eis aqui um golo feito pelo meu Tony Ramos. Ah, pera! Vai para trás! Vai para baixo. Vi ali dinheiro. Ali é dinheiro. Mas não é dinheiro. E como eu sou da. Ah, eu tinha dinheiro! Muito bom. É lá, onde é mais as mísseis, ô moço? Estúpido! Ok, agora vamos lá. Ela, monstrito! Boa!
E cá se tem maçanetas. E calco. Calco-te. E calco. E não resmunga. E... é lá da porra. Isso, meu. Vai te cagar, meu. Isso. Para a próxima não tenhas mais, não tenhas mais mortes. E lá. Mas antes disso vamos fazer o upgrade. Morreu todos. Ah, está a morrer estes. Está bem. Nice. Ah, oh, wait, não é. Isto não é uma cena para eu pisar, é uma cena para eu atirar. Ah, afinal não, essa é para enfiar. Ok. Então. Ah. Então. Então, é para pôr aqui. Então. Ah, foda-se, era mau contacto. É, nunca dá. Até que um zil ali a diz, não dá sempre mau contacto. Ai, ai. Tem que vir sempre aqui um tosé para tratar dos assuntos. Epá, eu agora... eu posso vos apresentar esta nova coisa. O tosé ali ele apresenta. Ao infinito e mais além. Vai, tosé ali ao. Infinito e ainda mais além. Digam lá, muito emocionante. Só que não. Vamos lá descer. É lá. E que já sei perto, só. Está bem, bem feito. Morre. Eu disse para estás quieto. Mas não ficas. Estúpido. Ai, sempre a mesma coisa. Nunca confiem em aliens porque são estúpidos. Quando começam a ver ali uma daquelas lulas, matem! Matem logo! Matem, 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 matem. Matem logo as lulas. É a regra principal da vida. Matar lulas. Pronto, enquanto isso vamos aí andando e pronto. Should be clear from there to the morgue. Remember, the codes are on the captain's body. Tá bem. Ah, e falando nisso, eu tenho que fazer. Ah, pá, tinha que vir a gaja. Se não viesse. Não estavas contente. Já reparei que eu tenho que ir buscar uma cena qualquer de energia. Não consigo safar. Fica quieto, moço. Está ali, já encontrei. Agora vamos lá levar esta porcaria ali ao sítio. Ok. Já abastecemos eletricidade. Vamos deixar aqui. Oh pá, tinha que ver esta aqui! Não curvas para mim, pá! Oh god! Ai meu Deus, isto viver no espaço é uma vida tão complicada. Doutora, qual é o problema? Qual é o problema? Cure-o, por favor. Não, não corta. Não. Oh. Que estúpida.
Explodiram! Enfim. Tá bem, tá bem. Pronto, agora vamos tratar disto. E lá! Oh, Busto, não rodes tão alto, pá! Tens os vidros todos, foram tão caros. E é, vai aí o Quaresma a chutar uma bola. E lá. E vai. E vai. Ok. Isto é no que dá. Se fosse outra pessoa não era a mesma coisa. Agora que não estás a... Safa-se logo. Não! Olha, vai a pacada! Opa! Vai à porrada! E já está! E agora leva o tempo de G3! Olha, ficas lixado só para aprender! Epa! Agora preciso fazer este work! Isaac! Somehow one of them found a way down to the captain's nest. I managed to contain it in a damaged escape pod. Lifting executive lockdown now. Tá bem, nigga. Eu quero é sair. Quero acabar esta estúpida space. It came from the planet when they cracked it open. It spread to the colony and reached the ship. Ah, parece que vamos acabar o stage. Isaac, this isn't an infection. It's some form of alien life. Shit, we've got bigger problems. The ship's engines are offline and our orbit is decaying. Get over to the engineering deck ASAP while I stay here and figure out what the problem is. Bem, antes de ir para a lore, acabar o nível e acabar este episódio, eu devo, antes que mais, é comprar Power Nudes, porque vão ser mega úteis para depois a fazer upgrades à minha cena. Cenas que eu posso vender, nada, não dá para vender assim quase nada. Pronto, gente, acaba um episódio de Dead Space. Foi muito bom, por acaso foi uma grande experiência. O que é que aprendemos aqui? Aprendemos a matar aliens. Pronto, como costumo. Pronto, olha, pessoal, o episódio 2 desta série de Dead Space acabou. E o episódio 3 vamos... Sim, quero guardar. Sim, quero guardar. Sim. E pronto, e depois o episódio 3, olha, vamos matar mais aliens, macromorphs. Pronto, muito interessante. Pronto, já sei, gente, até ao próximo episódio, está bem? Muito bem. Olha, depois no próximo episódio vão ouvir o nível, por isso, pronto, já sei.